visão do hotel. 8h30 da manhã. Meu amigo. Tá pensando o quê? Estamos saindo do hotelzinho lá? Dá uma olhada. É a vida de missionário, às vezes, na cidade do Cabo, difícil, água. A gente tá aqui. Daqui a pouco o mestre Ricardo Barbosa entra com a gente. Estamos esperando a chegada da van que vai levar a gente. Cidade portuária, cidade do Cabo. Solzinho, parece São Paulo a temperatura. Esse é o hotel que a gente tá. Esse é o Pietro. O povo aqui é muito louco. Thiago, tá dirigindo, Thiago? Vai. Cadê? Porque isso aqui é uma nova direção. Vira aí. Direção americana, invisível. Você controla tudo no poder da mãe e da mente. Rotatória é diferente. Pois é, eu tava olhando pro outro lado também. Aqui é tudo errado. Tudo errado. Eles andam do lado contrário, dirigem do lado contrário. Esse é o centro de convenção. Estamos andando aqui na Cape Town e olha quem a gente encontra. René Padilha. Olá. Olá, Bruno Padilha. Prazer, Thiago. Thiago. Tudo bom, Thiago? Prazer. Olá. Marcos. Tudo bem? Marcos. From Brazil. Okay. Olá, Thiago, Marcos. Hi. Tudo bem, seu René? E vocês já estão hospedados ou só temporariamente? Dá uma volta com o seu René Padilha. E aí, como é que é dar uma volta com... Tô de guarda-costas. Você tá dando de guarda-costas, seu? Só. É o pai dele. Se o batedor é aquele dali, ó. É. Imagina quem tá no meio. A gente vai atrás, olha lá. Você vê quem é. Quem segue quem? Essa é a pergunta. Olha só, Ricardo na frente. René Padilha na... Quem é o seguidor? O René Padilha falou que só deram 6 minutos para ele e para Samuel Escobar. Isso já me deixa um pouco preocupado. Nosso amigo Marcos com o Dr. René Padilha, Ricardo Barbosa. Nós vamos preenchendo um gap assim, histórico. É. Onde atrás nós temos René Padilha e Ricardo Barbosa presentes. Preletor e o presente. Preletor e participante. Nós no meio fomos influenciados por essa geração. É isso aí. E na frente, a preletor de 2010, o Grupo Padilha. A filha. Filha. Passando de geração. Aqui vai passar uma embarcação. Os navios vão entrar. Navio não, um troço estranho ali, ó. Catamarã. Tomar uma coquinha agora ao som de uma boa música africana. Tem uma batatinha frita, não? Aí, Ricardo Barbosa da veste a camisa. Chegamos no Congresso. Vamos fazer a nossa inscrição. Check-in. Depois de uma longa caminhada, né, Ricardo? Segunda refeição do dia. Doutor, culpa do doutor Ricardo, que não sabia onde ia ficar. Thiago, Fabrício, Ivan. Eu vou querer comer mais.
Olha o cobertor aqui, pessoal. Tem cobertor na mesa. Isso aqui é o que sobrou do frango com esses dois animais. Eu nem comi. Chegamos ao final do segundo dia. São 00:40. Foi mais um dia para conhecer melhor a cidade, fazer o check-in. Amanhã eu acho que já tem algumas reuniões. Espero que tenha gostado do segundo dia do meu diário de bordo. Até amanhã.